tempo. Gente, olha aqui, olha, presta atenção, pode sentar. Gente, agora chegou o momento. Olha, eu vou mostrar. Eu vou explicar a brincadeira aqui. É o seguinte, Ana. Eu tenho aqui quatro desafios pra você. Ai, eu nunca ganhei concurso bíblico. Não, presta atenção. Eu erro o número de versículo. Olha, eu tenho quatro. Eu confundo tudo. Não, fique tranquilo. Você que fez as perguntas certinho tem cara de Caxias. Deixa eu explicar a brincadeira. Eu tenho quatro tarefas e cinco perguntas. O Serginho vai fazer as perguntas para você. Tá aqui, ó. Na medida que você for acertando as perguntas, você pode eliminar alguma brincadeira que você não quer. Então, você tem... Olha, são cinco perguntas. Você pode soprar para me ajudar nessa resposta? Não. Quem soprar tá em pecado. Se você... vamos supor que você acerte quatro respostas, você não vai precisar pagar nada semana que vem. E se você acertar cinco, além de você não pagar, você escolhe um desses aqui para eu pagar. Calma. Então, vamos pro primeiro desafio. Esse aqui, ó. Rapel. Que isso, gente, vocês estão loucos. Rapel. Esse é um deles. Jamais. Segundo desafio. Ai, comer insetos. Gente. Esse que a gente não tira, gente, do cardápio. Pelo amor de Deus. Alex, eu vou outro chamar desafio. Genete pra você. Aqui, ó. Outro desafio. Ai, mais ou paintball. Menos isso. Aí vai a turma do Sexta Básica. Só se eu puder levar o Isaac. Pode e levar. A galera do Diante do vai Trono. Vai ser um prazer. Acho que então eu vou acertar só pra brincar com eles. E esse aqui eu acho que você vai curtir. Ah. É preparar uma comida pra gente na sua casa. Você que vai comer? Eu vou comer. Você vai ver comigo. Olha, mas antes de começarmos as perguntas, eu queria mostrar pra vocês. Fiquem em casa, vocês aqui também, se preparem que a Ana vai ver se a Ana... Que vai todo mundo torcer pra eu errar, só pra me pegar aí numa pegadinha. Aí dessa. Já é cada um com mas Deus. Não vale, gente. Mas antes, Ana, vamos ver. Na semana passada... Eu tô sabendo aí. Eles querem, ó. Vamos ver, ó. Na semana passada, eu fiz essa brincadeira com o David. E fizemos aqui um desafio. O desafio era o seguinte: nós íamos correr de kart e quem perdesse ia ter que comer inseto. Ainda bem que o tempo já tá estourado, não preciso de muito comentário. Eu vou comer inseto, tudo bem. A Ana tá em pânico aqui com medo de sobrar pra ela também. Gente, ó, deu 10 horas, vamos ter que acabar o programa. Vamos então, rapidinho. Gente, ó, tá certo, vou cumprir. Tô falando talvez pra eu comer aqui ao vivo. Quer que eu coma ao vivo aqui no programa? Ao vivo. Não, aqui no... Gente, depois a gente vê isso aí. Eu vou comer um inseto. Parabéns, David, tudo bem. Eu vou dar uma palmatória aí. Primeira pergunta, então, vamos lá. Ana. Só lembrando o seguinte, tem quatro desafios pra Ana aqui. Preparar um rango na casa dela pra gente, descer de rapel, comer inseto também. Disparado. Ou então, desafio de paintball. Na medida que ela vai acertando as perguntas aqui, eu vou eliminando o que ela quiser, que vai eliminando aqui. Enfim, aí vamos ver o que vai sobrar pra ela. Vamos lá, meu querido. Então, Ana, a primeira pergunta pra você, música aí de suspense, vamos Vini. Lá. Jogo vamos rápido. Lá. Bora. Número 1. Quantas vezes o nome cristão aparece na Bíblia? Letra A, 3. B, nome? 5. A expressão vezes cristão. A palavra cristão. Letra A, 3. Letra B, 5. Letra C, 4. Letra D, nenhum. Aí repete de novo. A, 3. B, 3, 5, 4 ou nenhuma? Opa, Ana! Ana, olha pra cá, minha filha. Gente, eu sinceramente não sei. Eu peguei cola ali da minha amiga 4 meses. 4 vezes? É. Então a sua amiga é ótima. 4 meses sem Santa Ceia. São 3 vezes. Olha, eu só sei uma vez que eles foram chamados de cristão sem Antioquia. Já perdeu. Não já valia perdeu. Essa substituição? Não, 3. Letra A, B, ou C ou D? Não, já falou 4, senhor. 4 vezes é qual letra? Qual é essa, então, Silas. 3. Se lascou. 3. Vamos lá. Se lascou? Ô, minha irmã. Vai, agora a irmã vai começar pela com você. Número 2. Vamos lá, rapidinho. Em qual livro da palavra... em qual livro da Bíblia a palavra morcego é citada? Mateus, Êxodo, Isaías ou Salmos? Olha pra cá, Ana, já se deu mal com a cola. Mateus, Êxodo, Isaías ou Salmos? Morcego. Morcego, Mateus, deve ser Isaías. Isaías? Tem certeza? Não tenho certeza nenhuma. Acertou. Então acertou, foi boa. A referência, dá a referência aí. Isaías, capítulo 2, versículo 20. Viu, pessoal? 2:20. Então, aí, Ana, você vai tirar. Gente, você não, vai já tirar. Tirei o inseto daí, inseto? Pelo amor de Deus. Já tirou o inseto. Eu detesto. Tem ainda barato. Paintball, não, é o contrário. Tem paintball, tem preparar um rango ou rapel? O rapel, vamos lá. Número 3, Ana. Pergunta. Falta mais... A Bíblia faz menção a um livro que nós não conhecemos. Que livro é este? A Arte da Guerra. Letra B, o livro sem palavras. Letra C, o livro das guerras do Senhor. Letra D,
o livro das palavras do Senhor. A, B ou C ou D, filha? Vamos. Não tenho a mínima ideia. Mas chuta então, A, B, C ou D. Ô, oh, gente, cala a boca em nome de Jesus. D, ditado. Ô, oh, gente, não, D, gente, D, não. D. Letra D, errada. Livro da guerra, das guerras do Senhor, Números 21:14. Só leio Números 21:14. Isso, para confirmar. Falta mais duas chances para sair fora aqui. Mais duas chances, hein? Ana, essa aqui tá facílima. Eu tô muito tensa, gente. Calma. Busca, você tá tensa. Tá gostando de ver hoje. Hoje eu tô gostando. Eu não consigo nem prestar atenção nessas palavras aí. Presta atenção aqui. Qual letra que é o quê? Número 4. Qual é o nome do personagem bíblico que mais aparece na Bíblia? Salomão, Davi, Jesus ou Samuel? Ô, oh, gente, não pode falar não, gente. É ela aqui, gente. Olha, eu acho... Você tá indo neles, ele tá se dando mal. Pode ir. Eu acho que é Davi. Certa resposta, Ana. Tá bom. 1100... Aí, ó, curiosidade. 1105 vezes que é Davi. Ai, gente, você vai tirar rapel, preparar um rango ou desafio de paintball? Vê se eu tenho cara que faz rapel, mas não vou fazer mais nunca. Rapel, os dois melhores já foi. Ai, bom, mas a última pergunta. A última agora pro desempate, hein? Ah, mas tem mais? Tem mais a última. São cinco. Vamos lá. Vamos lá, Ana. Que homem citado na Bíblia era o mais alto no meio do seu povo, que era formado por gigantes? Golias, Moabe, Arba e Jefoné. A, B ou C ou D? Era o mais alto do seu povo, que era formado era um por gigantes. Gigante, era o mais alto do seu povo, que era um povo formado de gigantes. Eu vou chutar aqui que deve ser Golias. Vocês acham que é Golias? Silas. Mas não deve ser, vocês vão ver que eu errei. Então, é Silas, não. Silas Corpo. Tá vendo? Letra C, Arba, e a resposta está em Josué, capítulo 14, versículo 15. Ai, muito Alex, bem. Isso significa vai comer, que... Isso é certo. Fácil. Não. Ai, mano. Não. Aqui, ó. Meu irmãozinho caçula. Lindinha. Amigo, vai preparar rango pra nós na casa. Ai, aqui, ó. Não. Aqui, não, é o seguinte, aqui eu não. Eu vou me vingar de você. Não, aqui, ó. Não, presta atenção. Paintball tá aqui. E prepararam um rango também. Nós vamos sortear. Você que vai sortear. É uma das duas. Ah, tá bom. Então, as outras eu tirei, né? Não, já tirou as outras. Ué, você foi. Na medida seguinte, que você vai acertando, você vai eliminando as piores. Mas sobraram essas duas. Então eu vou balançar aqui. Não, pelo menos essas duas são legais, então, né? Então, coloca porque a mão eu gosto sem de ver, cozinhar, sem ver. Coloca a mão aí. Porque eu gosto de cozinhar e porque eu acho que o paintball também vai ser muito divertido. Foi tranquilo. Peguei. Vamos lá. Pode ler pra gente então. O que saiu? Ai, Jesus. É muita emoção. Gostei. Gostou? Prepararam um rango pra gente na casa dela. Aê! Então, olha, essa semana a Ana tem que dar uma receita, mas ela tem que preparar, tem que ensinar, a gente vai ver se ela mesmo tá fazendo. Eu vou dar nota, enfim, ficou fácil e ficou bom pra mim também, porque eu vou ter que comer inseto com o David. Pra mim, com você, eu vou comer comidinha boa, né? Aí, falar pro David que pra mim a sugestão... Você saiu bem, né? É, sugestão no cardápio. Abobrinha pra ele, né? Abobrinha. O que é isso? Gente, pô, você tem que honrar o seu pastor, cara. Gente, é. Adrenalina hoje aqui. Mas saiu bem também, não doeu tanto. Obrigada. Não, você se deu bem. Algumas colas te atrapalharam, te ajudaram. Todos de pé, uma salva pra gente encerrar. Eu queria agradecer de coração mais uma vez, pastor Serginho. Tamo todos junto. Vocês que estiveram aqui.